A Prefeitura de Belo Horizonte, por meio da Secretaria Municipal de Cultura e da Fundação Municipal de Cultura, em parceria com o Instituto Periférico, realiza FliBH, Festival Literário Internacional 2021, 10 a 20 de agosto. Programação virtual e gratuita em fli.pbh.gov.br. Henriqueta Lisboa, Poesia. Roda de leitura com Alícia Teodoro, Marcília de Cássia e Wagner Moreira. Classificação livre. Recurso de acessibilidade Libras. Olá, meu nome é Alícia Teodoro da Silva, sou graduanda do curso de Letras, Tecnologias da Edição, no Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais, o Cefet-MG. Para que todos possam me identificar, o vídeo está na horizontal. Minha pele é clara, estou usando uma blusa na cor roxo e com mangas compridas. Meu cabelo é castanho escuro, ele está liso com ondulados e ele é comprido. Os meus olhos são castanhos escuros e uso óculos. Atrás de mim tem uma parede lisa na cor verde claro. Eu estou muito feliz por participar deste Festival Literário Internacional de Belo Horizonte. Agradeço imensamente por esta oportunidade e parabenizo toda a equipe de organização deste evento. Inicio esta roda de leitura de alguns poemas de Henriqueta Lisboa, do volume 1 de Henriqueta Lisboa, Obra Completa, organizado pelos doutores Reinaldo Marques e Vandermelo Miranda, e publicado pela editora Peirópolis no ano de 2020, véspera dos 120 anos de nascimento da poeta. Este livro faz parte de um box no qual está reunida toda a obra de Henriqueta Lisboa, dividida em 3 volumes: Poesia, Poesia traduzida pela autora e Poesia ensaística, onde contém os livros de teoria e crítica literária de Henriqueta. Os leitores poderão optar por adquirir o livro impresso ou e-book. Para essa roda de leitura, nós utilizamos a edição digital. É um livro muito bonito e muito bem organizado. Publicado pela editora Peirópolis, ele foi editado por Renata Farrá Borges e André de Oliveira Carvalho. O projeto gráfico e a diagramação foram feitos por Silvia Amstalden e a revisão foi feita por Minel Takatama. Junto comigo nesta roda de leitura, participam também a minha querida colega e amiga Marcília de Cássia e também o professor, poeta Wagner Moreira. Antes de darmos início às leituras, a falar sobre essa edição, eu vou contextualizar quem foi Henriqueta Lisboa. Poeta mineira da cidade de Lambari, Henriqueta Lisboa nasceu em 15 de julho de 1901 e faleceu em 9 de outubro de 1985. Henriqueta iniciou sua trajetória poética influenciada por leituras de poesia romântica, parnasiana e simbolista do Brasil e de Portugal. Em 1924, Henriqueta mudou-se para o Rio de Janeiro, porque seu pai foi eleito deputado federal naquela época. E é nesse período que a autora se vê estimulada intelectualmente, tendo acesso ao teatro de Pirambelo, ao balé russo, ao canto negro, e nessa mesma época fez o curso de literatura francesa, assistiu às conferências da Academia Brasileira de Letras e frequentou os salões e recitais de poesia. Ainda bem jovem, publicou seu primeiro livro, Fogo Fato, em 1925. Seu segundo livro, Enternecimento, publicado em 1929, rendeu a poeta o prêmio Olavo Bilac de Poesia da Academia Brasileira de Letras. Por volta de 1934, Henriqueta volta a Minas Gerais, para Belo Horizonte, e ela dá início, então, nessa época, à sua temporada de produção mais intensa, época em que traduz autores importantes como Dante e Gabriela Mistral. Estudiosos da vida e obra de Henriqueta consideram sua trajetória multifacetada. Ela foi poeta, tradutora de poesia, ensaísta, professora e pesquisadora.
Deu aulas de literatura hispano-americano em 1945 na Faculdade de Letras Santa Maria, que hoje é a PUC Minas, e de História da Literatura na Escola de Biblioteconomia de Minas Gerais por volta de 1951. Também ela foi inspetora federal de ensino entre 1935 a 1968. A Henriqueta foi uma ativista na luta pela presença das mulheres na vida pública, cultural e política. Por volta de 1958, ela ingressou no Instituto Geográfico de Minas Gerais e, em 1963, tornou-se a primeira mulher eleita para a Academia Mineira de Letras, tomando posse em 1969. Ao longo de sua vida, Henriqueta Lisboa foi homenageada recebendo vários prêmios importantes. Henriqueta, que foi considerada pela crítica como uma poeta que aderiu à lírica modernista, nos envolve em seus versos com toda a sua sensibilidade e força poética. Sua poesia fala sobre a vida, a escrita, a morte, a natureza e a religiosidade. Ainda, a Henriqueta, que valorizava e apreciava suas raízes mineiras, escreveu vários poemas que ilustram toda a sua mineiridade e seu olhar sobre as coisas, como os poemas que se encontram no livro Montanha Viva Caraça. Nesta edição digital, da qual faremos a leitura de alguns poemas, esse livro, Belo Horizonte, Bem Querer, ele está lá. Ele é um poema em série, escrito por Henriqueta Lisboa, e ela escreveu na época como uma forma de agradecimento a um título que ela recebeu como cidadã honorária de Belo Horizonte em 1969. Então, vou ler apenas um trechinho desse poema que está nessa edição, para depois eu continuar falando da Henriqueta e aí a gente dá início à série de poemas escolhidos. Cresce das mãos dos operários, canta pelo timbre dos poetas, define-se no porte dos guias, espairece no afã dos atletas, explode na estridência das máquinas. A expressão de uma cidade é múltipla, a beleza de uma cidade é instável. Sua grandeza é limitada, a fronteira mesma das coisas. É importante comentar que Henriqueta Lisboa se viu cercada por escritores e intelectuais renomados, leitores de sua obra, como Carlos Drummond de Andrade, Manuel Bandeira, Cecília Meirelles, Gabriela Mistral e Mário de Andrade, amigo e mentor de Henriqueta. Esses escritores e escritoras, assim como muitos outros, contribuíram de forma significativa e intelectual para a formação política, cultural e social da escritora. Preparamos essa roda de leitura da seguinte forma: selecionamos alguns poemas desta edição, a versão digital, perpassando pelos títulos publicados por Henriqueta, como ponto de início, o enternecimento, e finalizamos em Pousada do Ser. As leituras serão dinâmicas em performance, sendo que em alguns momentos do vídeo, os leitores convidados, assim como eu, apareceremos em corpo e voz, e em outros momentos será possível apenas escutar as nossas vozes, enquanto na tela o poema é projetado. Olá, meu nome é Marcília de Cássia, sou aluna do curso de Letras, Tecnologias e Edição do Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais e fui convidada pela minha amiga Alicia para participar dessa roda de leitura em homenagem à poeta mineira Henriqueta Lisboa. Bom, para que todos possam me identificar, o meu vídeo está no enquadramento horizontal, mostra a minha imagem da cintura para cima. Eu visto uma blusa preta de mangas curtas, que tem aplicações em pedras que se assemelham a pérolas. Minha pele é clara, os meus cabelos são castanhos ondulados em uma altura média, meus olhos são verdes, e ao fundo tem uma parede branca, lisa, com um apagador à minha esquerda. Olá,
Chamo-me Wagner Moreira, tenho a pele clara, os cabelos cacheados, mas estão amarrados num rabo de cavalo. Os cabelos são castanhos, a barba também, uma barba cerrada, branca no queixo, e tem um rabo de cavalo também debaixo do queixo, amarrando a barba. Estou vestindo uma blusa vinho, de manga comprida. Atrás de mim tem uma parede branca. Eu leciono no Cefet, Minas Gerais. Também sou reconhecido como poeta. E fui convidado para ler alguns poemas da Henriqueta Lisboa pela Alícia Teodoro. Traçar este caminho, perpassando por vários títulos publicados pela autora ao longo de sua vida, é uma forma de preservar viva a memória de Henriqueta Lisboa, afirmando a importância de sua contribuição poética e intelectual para a cultura nacional. Convidamos a todos para lerem essa edição publicada pela editora Peirópolis e assim para que vocês possam conhecer um pouco mais sobre a Henriqueta Lisboa, conhecer a sua obra reunida, publicada lá em 3 volumes. Esperamos que vocês gostem também dessa roda de leitura e que vocês apreciem também as leituras desses poemas. Muito obrigada. Serenidade. Serenidade, encantamento, a alma é um parque sob o luar. Passa de leve a onda do vento, fica a ilusão no seu lugar. Bem feito flor o pensamento, como quem vem para sonhar. Gotas de orvalho, sentimento, levas tenuíssimas no olhar. Tombam as horas, lento e lento, como quem não nos quer deixar. Êxtase, vésperas, advento, ouve, o silêncio vai falar, mas não falou. Foi-se o momento, e não me canso de esperar. Humildade. Há muito tempo, vida, prometeste trazer ao meu caminho uma doida alegria, feita de espírito e de chama, uma alegria transbordante, assim como esse alvo clarão que se irradia da orla festiva das enseadas, e entre reflexos de ouro se derrama do cântaro das madrugadas. Eu, que nasci para um destino manso, de cousas suaves, silenciosas, imprecisas, e que fico tão bem neste obscuro remanso, onde apenas se infiltra um perfume de brisas, imagino a tremer. Que seria de mim se essa alegria esplêndida algum dia houvesse surpreendido a minha inexperiência? A vida me iludiu, mas foi sábia na essência. Minha alegria deveria ser assim, pequenina doçura delicada, gota de orvalho em pétala de flor, sempre serena lâmpada velada, que me diluísse às brumas do interior. Sempre serena lâmpada velada, símbolo do meu sonho predileto. Se amanhã tu penderes do meu teto, aurelando minha última ilusão, para que eu viva em teu amor e em tua paz, deixa um rastro de sombra pelo chão. É nesta sombra que hei de me esconder, quando sentir a falta que me faz, a outra alegria que não pude ter. Idílio. Senhor, perdoa que eu não te procure nos teus dias de abundância e de púrpura. Perdoa que eu não esteja presente aos teus rituais de luz e incenso. Perdoa que não me associe à turba quando és aclamado nas praças públicas e que nunca tenha sido porta-estandarte das tuas insígnias. Não é que me envergonhe de ti, Senhor. Foste tu mesmo que me deste esse pudor, pelas coisas que se oferecem à claridade. Não sei cantar em altas vozes, não sei expandir-me em gestos largos e notórios, não sei utilizar-me das cores fulgurantes.
Amo em silêncio, como as monjas, da penumbra como os que amam sem esperança, com extremas delicadezas, como se meu amor estivesse para morrer. Na tristeza e na obscuridade, quando os homens se distraírem de ti e se forem para a faina ou para o ócio, deixando os teus templos vazios, então, Senhor, minha hora será chegada. Entrarei devagarinho no teu santuário, acenderei de mãos trêmulas a tua lâmpada de óleo e sentar-me-ei no chão junto ao teu tabernáculo, imersa em pensamentos inefáveis. Não rezarei, talvez, Senhor. Meus lábios não sabem pronunciar em vão aquelas fórmulas que o tempo desfigurou na minha imaginação. Meus lábios ficarão imóveis, mas haverá em todo o meu ser tanto abandono, tanta adoração nos meus olhos, tanta afinidade da minha atitude com o teu ambiente, que sentirás meu coração bater dentro de tuas mãos. Serei então feliz, feliz docemente, como uma enamorada tímida a quem se adivinha. Prisioneira da noite. Eu sou a prisioneira da noite. A noite envolveu-me nos seus liames, nos seus musgos, as estrelas atiraram-me poeira nas pestanas, os dedos do luar partiram-me os fios do pensamento, os ventos marinhos fecharam-se ao redor de minha cintura. Quero os caminhos da madrugada e estou presa. Quero fugir aos braços da noite e estou perdida. Onde fica a distância? Dizei-me, ó peregrinos. Onde fica a distância da qual me chegam misteriosos apelos? Alguém me espera, alguém me esperará para sempre, porque sou a prisioneira da noite. A noite me adormenta com suas flautas explorando veludos de pêssegos. A noite me enerva com suas grandes corolas desmaiadas nos caules. Vejo madressilvas com os pequenos dentes de pérola sorrindo, enlaçadas aos troncos fortes. E o frio da noite é um desejo de faces aconchegadas, e há tepidez nas grotas verde-negras tão próximas. Ó forças para caminhar, forças para vencer o enebriamento da noite, forças para desprender-me da areia que canta sob meus pés como cordas de violino, forças para pisar a relva macia e tenra com suas gotas de sereno, forças para desvencilhar-me dos afagos numerosos do vento. Na noite não posso ficar como uma rosa pendida, porque o homem solitário viria tomar-me pela mão, imaginando que sou a que procura amor. Na noite não ficarei com a túnica esvoaçante e os cabelos em desordem, porque uma criança poderia pensar que sou a louca sem pouso. Na noite não, porque a velhinha trêmula viria perguntar-me se acaso sou a sua filha desaparecida. Oh, quem me ensina os caminhos da madrugada? Por que não se acendem agora, sim, agora, os candelabros das igrejas? Por que não se iluminam as casas onde há noivas felizes? Por que de tantas estrelas no céu, ao menos uma não se desprende para vir pousar no meu ombro como um sinal de esperança? Tenho um encontro marcado há longo, longo tempo, mas não chegarei, porque sou a prisioneira da noite. Palavras. Uma tarde entre aventas, junto à fonte em murmurinho, trocavam duas meninas as primeiras confidências. Quem me dera inaugurar a primavera vestida de borboletas sob um campo de flores para bailar e bailar a dança das 7 cores. Quem me dera ter o meu vestido branco de açucena para casar na capela branca de Santa Maria Serena. Essas palavras o ventre imaginou que eram nuvens. Ressonância.
Os ventos passam, estalam cordas. Os astros cantam, as cordas gemem. Dançam os mundos, a dor é música, nessa inaudita raiva infinita de revelação. E veio um tempo em que houve espectros de espelhos de aço na escuridão. Nas noites árduas, à treva expostos, vivos e mortos se confundiam. E as cordas tensas mal se continham, surdas uivavam com o mar bravio, vendo os espectros beirando abismos, vendo os espelhos que se partiam de encontro às rochas na escuridão. Cordas revoltas em ressonância na ânsia profunda de revelação. E vieram lagos de água estagnada, com verdes limos escorregando. Cítaras longas, tangem melódicas, nas ilhas longe nasceram vimes. Que força, ó cordas, vos prenuncia delicadeza de borboleta ou covardia de coração na ânsia tremenda de revelação? Tudo diríeis, tudo direis, nessa inaudita raiva infinita de revelação. O poço. Com minhas frágeis e frias mãos, cavei um poço no fundo do horto da solidão. Cavei um poço, mas bem profundo, com minhas mãos. Pranto da terra no exíguo poço brotou cantando, libertação. Coisa de séculos, enclausurada pelo marasmo do torvo mundo. Tardes e noites, eu mais o poço, respeito mútuo nos conservamos. Mas frente a frente, eu mais o poço, para um amplexo nos preparamos. Vidas esparsas vão se amontoando no exíguo espaço do poço fundo. Seixos rolados, pedras corridas, musgos e viscos de fauna e flora. Mãos corajosas de expor-se ao jogo das intempéries. Dia da minha libertação, no escrínio abscôndido, mergulharei. Constância. Roseira magra, em seiva ardendo, sem folhas, defende com espinhos, áspera, a pequenina flama do coração exposto. Como no peito, enxuto e côncavo, ai, essa máquina, pontual e heróica, acima de todas as desistências, batendo, batendo, latejando, batendo, com tímidos golpes de nodosos dedos, a porta que não se abrirá. Mar de sombra. Rios pelos prados com breves espumas, transparentes lagos com pedras profundas. Ai, todas as águas vão de tarde em tarde confundir-se obscuras nesse mar de sombra. Mar de esquecimento com águas amargas, contagia os rios, contagia os lagos. Onde o doce líquido de tênues suspiros, cegas se tornaram as claras pupilas. Mar imaginoso de algas e sargaços, sem raiz na terra. Mar de remembranças, com abraços torpes, inocula germes às águas insossas. Mar dos descaminhos, ai quem te vencera, quem te atravessara nadando incorrupto e alcançar intrépido um golfo, uma praia. Flor da morte. De madrugada escuto. Há um estalo de brotos, de luz atingindo caules. Difere do rumor da chuva nas lisas pedras, difere do suspiro do vento nas grades. É como se a alma se desprendesse da matéria. Borboleta que deixa o casulo e se debate contra finas hastes de ferro. Nos dédalos da noite se encontra, em atmosfera tíbia de reposteiros, e caçoulas com vacilantes chamas azuis. Teu momento de êxtase e de holocausto, ó libélula. Mãos que se procuram com desespero, pacto entre o vivo e o morto, misterioso e rápido, signo de tempestade no espelho. Nos caminhos, sob a lua, ao ar livre, sinuosa insinuação de víbora na relva. Há uma proximidade de flor e abismo,
com vertigem cerceando espessa os sentidos, flor desejada e temida, promessa do eterno de que alguém desvenda o segredo a estas horas. Flor, a inacessível, do caos, da escarpa, da salsugem, da luxúria dos vermes, das gavetas, do asco, do cuspo, da vergonha. Flor, a inefável, a companheira do anjo, a que não foi rorejada de lágrimas, a que não tocou sequer o bafejo da aurora, a que habita acima das nuvens, por sobre abismos projetada. Não sopra o vento nestas silentes plagas, ainda a luz não se fez, apenas paira acordado o espírito, na soleira de grandes nódoas lácteas. E há corcéis de fogo rompendo o horizonte, há barcos velozes impelindo as ondas do tempo, há machados forçando a madeira, escaramuças, estertores e sangue, arte do sangue, pela flor. Flor da morte, salva das águas, de corruptas sementes nutrida, única forma de ser, eterna, renascendo inicial desde sempre, nas mãos de Deus, fechada. Visão dos profetas. Os profetas estavam juntos no adro da igreja e confabulavam. A tarde, perturbada a fundo, cobria de nuvens a face. Traçavam rudes desenhos na fimbre do esquivo horizonte, com seus emaranhados ramos, a selva e o Velho Testamento. O rio, com suas líquidas camândulas em soluço, fluía por entre os desvãos da colina, pálida como um corpo virgem. As raras palmeiras em torno, como guerreiros, erguendo com donaire os finos torsos, amparavam o firmamento. Urgia misericórdia, como se confusos augúrios redundassem daquele encontro de homens egressos do túmulo. O mesmo pavor causavam, outrora nas estradas bíblicas, suas palavras que eram outras, tantas espadas de fogo, seus gestos de que pendiam vulcões acesos pelos ares, seus carros que deixavam sulcos de maldição e os campos áridos. Porém, não lhe servia a língua para o açoite, com que volúpia dantes. Nem fremiam ao vento suas túnicas inconsúteis. Orla de pérola envolvê-los, naquela estranheza de Lázaro, dos pedestais soerguiam-se límpidos luares nostálgicos. Por entre os matizes de Deus, nos lavores da pedra, tinham a serenidade perfeita dos acontecidos destinos. Tal como barcos através de largos mares bravios, ao ancoradouro regressam, carregados de especiarias, estavam plácidos os profetas, e havia um mundo de sombras ao derredor de suas frontes, sob a poeira de ouro dos séculos. Azul profundo, ó pela noite inefável dos pensamentos de amor, ó estrela perfeita sobre o espesso horizonte, ó ternura dos lagos refletindo montanhas, ó virginal odor da primavera derradeira, ó tesouro desconhecido por toda a eternidade, ó luz da solidão, ó nostalgia, ó Deus. Do poeta. O ar que respira é o do vergão. Batido de sol, resguarda pela espessura dos refolhos algo de sombra e orvalho. Entre os escaravelhos e o arbusto, do peito frágil existem segredos buscando alívio através de sussurros. Do aroma que sobe e desce pelas vergônteas em balouço, nem conceber o zéfiro a delicadeza, a força com que se prendem ao solo
as emaranhadas raízes têm origem, talvez, nesse mundo remoto, antes das águas, muito antes da criatura em face dos céus. E acaso simplesmente prolonga o ato criador de um Deus. Serena. Essa ternura grave que me ensina a sofrer em silêncio na suavidade do entardecer, menos que pluma de ave, pesa sobre meu ser. E só assim, na levitação da hora alta e fria, porque a noite me leve, sorvo pura a alegria, que outrora, por mais breve, de emoção me feria. Canção grave. Sobe do vale um soluço que desde sempre conheço, com que nostalgia o escuto por entre as fontes e o vento. Quando parece acabado, de tristeza na penumbra, paira de leve no espaço, preso aos fios de outra lua. De que acaso não ter amado, ou de ter amado muito? Basta escutar para ouvir, entre todos os murmúrios, da natureza e da graça, o irremediável soluço, que das grotas para a várzea foge com as névoas de envolta, e com voz tênue de choro queda na relva pisada. De ter amado sem causa, ou de ter causado amor? Tantos muros balouçantes ao toque das trepadeiras, tantos cristais em faceta para a conserva da flor, quantos soluços discretos sob turbilhão de sons. De estar de posse do amor, ou de por ele morrer? Naves pelos céus escampos, barcas ao longo dos rios, rios pelo mar adentro, mar as terras circundando, cidades, ruas, canções, ai soluços que não findam. De andar amor procurando, ou de a ele haver fugido? Suspiro. Adivinhar no azul a hortênsia, o cristal, a anticâmara. Sentir nas mãos a brisa, a semelhança de um instrumento aflorado pelo abandono. Romaria. Aonde vai essa gente a subir a encosta? Essa gente que leva o semblante sombrio e entre mentes recobre o sorriso da infância. Aqui vão as numerosas criaturas de ombros caídos e frouxos braços. Em que serenos lagos se banham? Sob que largas árvores descansam? Que óleo se derrama sobre as almas e os corpos dos que vão ter ao cimo rochoso e a planície logo depois regressam como se houvessem renascido. De que tecidos são as novas vestes imaculadas e simples ao degaçarem a cintura dos que lá deixaram suas antigas escuras roupagens? Que luz é essa a brilhar nos olhos do homem taciturno chegado há pouco, e agora gárrulo entre as crianças e as fontes, sorvendo a plenos pulmões o ar livre? Tudo isso é misterioso ao extremo. Eu bem quisera, unida à montanha viva, participar do segredo que se resguarda no seio das pedras, sob a coroa das nuvens. Assim é o medo. Assim é o medo, cinza, verde, olhos de lince, voz sem timbre, torvo e morno, melindre. Da sombra espreita, à espera de algo que o alente, não age, tenta, porém recua a qualquer bulha. No campo assiste, junto ao títere, a cruz que esparze vivo gazeio de nervosismo, com vidro moído, grácil granizo de pássaros. E que rascante violino brusco não arrepia ao longo o azul dos meus veludos se, à noite em meio, cá no fundo, quarto escuro, a lua arrisca, numa oblíqua, o olhar morteiro. Dentro da jaula, mundo inapto do domador, em fúria a fera, subsinuosamente resvala. Aos frios réptos do zigue-zague, em choque,
Súbito relampagueio, as duas forças se opõem dúbias, se atraem foscas, para a luta, pelo avesso, despiste e fuga, ouro e vermelho, desde a entranha. As duas forças antagônicas. Qual delas ganha, acaso, ou perde, o medo frente a frente ao medo? Além da imagem. Além da imagem, trama do inefável para mudar contorno definido, ou não bem definido. Além da imagem, treme de ser lembrança o que era ouvido. Vincent Van Gogh. Então Vincent imaginou um jardim de outra espécie. Era o arrebol e eram flores, urzes, flâmulas, auréolas. Eram touças e mais touças, com bruscos favos de mel. E eis o sol girando aceso para ver, por sua vez, a própria luz que se entorna de dentro dos girassóis. Seria o ferrete, acaso, por veredas, por atalhos, das lavras onde a miséria chagas de fogo lavrara. Seria a chama da vela, crestando os puros melindres, da palma da mão seria o mesmo fluido das veias em arremessos de febre do coração para o linho. Seria o rubor da face, rebentando pelos poros a bofetada da vida. Desespero de retorno da orelha que se mutila por ter ouvido palavra de frio metal corrupto. Nunca, tal palavra nunca, de escórias adubo fértil, exalação de paludes, a amargar uma existência desde as raízes vedadas. Porque essa alma primavera, de trêmulos punhos verdes, acima do sol em faustos e taças de âmbar em brindes, sol, girassol, sangue, suor, com flor de espumas erguesse o vinho recuperador. O alvo humano, porventura abordá-lo, para além de implacável distância, em meio a sombras, fráguas, delíquios, o que de bárbaro persiste nas entranhas da fera, o que de promissor transborda em trino de pássaro, esse contínuo revezar de pêndulos, toques a rebate, fugas, liças, conjuras, arribadas e regressões ao primitivo. Torneios de ontem como de hoje, quando acaso o pacto, onde o limpo alicerce. Tua pedra resvala, Sísifo, dos nossos ombros para o abismo. Sobre este caos tão só, a força de estratagemas, fugaz e solaz alguma, lucilação na treva, oblonga, faceta de cristal, arco-íris, por um momento arqueado entre dois polos, o engano e o desengano. Sobre este caos apenas de zelo e desvelo, o magma se dispõe para o mito informe, disforme, pela obliteração da forma, que anelamos a furto, inextricável dédalo. E sempre, do atirador para o alvo, o terror de acertar. O sobressalto de tocar o vazio, a insustentável flor da inocência. De prever a saciedade à espreita. O assombro de vislumbrar nos olhos de outrem o aço do ódio no amor. De surpreender a demência do santo, a inconsistência do herói, a refração do ser pelo não ser. A angústia de alvitrar um deslinde, ainda que claro à custa de sangue e suor. E sempre a tática, premonitória renúncia para não compreender. Compreender, quebra de nossa própria contextura, porta de solidão a mais. Porém não, compreender, linho que à mesa se desdobra para o convívio em comunhão de espera. Sobre este caos somente, perdido o ramo de oliveira, entre longos milênios e milênios, uma seta. Cristo, o alvo humano, acerta. Entre o céu e a terra. Entre o céu e a terra,
que fina, que forte, que estranha cadeia! Tal matiz violáceo determina a origem de uma sombra fria. Ponta a ponta, o espaço prefigura o teto de um pássaro incerto. É delícia o gomo da fruta pendente no aéreo suspiro. Faça-se o tronco firme, que ao solo se prende pelo puro sonho. A montanha abrupta dia a dia pesa no âmago do vale. Noite longa, a lua descobre no trevo coração e lágrima. Contínuo destelo do corpo para a alma. Viagem de retorno da alma para o corpo. Entre o céu e a terra, que inapta rebelde, tecedora de ouro. Insônia. Olhos acesos sobre o mundo, o que não dorme sequestra a noite para a sempre noite, a terra a invadir o mar, a terra perdida no mar, atalaia, santelmos e oblatas para o transe. Mas quem vem lá para lá dos muros da cidadela? Quem vem lá no silêncio da fria estrela de que irrompe a madrugada por vir? Quem vem lá que se embuça no perlongo das brumas? O Senhor? O inimigo? Olhos acesos sobre o mundo, o que não dorme desconhece a sua própria efígie. O espelho. Com maior ou menor delonga, o julgamento sem réplica. Não diante da plateia que de triunfo e desastre se embebeda profusa, porém diante do puro espelho, não o tíbio vitral movível da consciência, onde lumes e nódoas se afeiçoam e dobras, de reposteiro se entrecruzam, enquanto ágeis dedos escondem o último dado, não este aço que nos devolve o vulto da suma aspiração capaz de se partirem estilhaços pelos erros sem culpa. Nem ainda o de Lúcifer, tão belo no seu orgulho de anjo. Sim, o refletor de nenhum gesto, lâmina sem a mínima flor, sorriso ou lágrima, o espelho que nos conduz ao pranto da inanição pelo que somos. O da origem, da intacta essência que jamais se viu, exposta ao ar do século, o mesmo em que se gravou certa imagem anterior à criação, numa longínqua aurora imemorial. Por Deus, o espelho do que devíamos ter sido antes do tempo implacável em que fomos nascidos. Amor. Amortecer pelo infinito para a duração da carícia. Horizonte. Alma em suspiro pelo encontro do que fica sempre mais longe. Paisagem. País que aos olhos da alma se abre em retábulos de miragem. Cicatriz. O transeunte traz no rosto uma cicatriz. No sinuoso juvaz, talvez por motivos vis. O rosto era de tão belo talhado para a navalha, e fímbria de lua em duelo de lâminas o retalha. Hoje o rosto de ira e anelo tem arrogâncias viris, secretamente mais belo com esta flor de cicatriz. Ar. A plumagem desgarrada em busca de outras plumagens desgarradas, o ar voluteia na amplitude e alarga o giro sempre mais, no alvoroço das descobertas, libertário de plena audácia. Sem itinerário qualquer, cantarolando, assobiando, fremindo, rindo, retinindo, ao balanço das próprias asas, em volta de espigas e vinhas, o anunciador da boa nova, o portador do amor instável, o mesmo transgressor de normas, é carícia sobre os cabelos, logo é lufada em meio a telhas. No concerto das madrugadas, com sustenidos e bemóis,
é um som de flauta que divaga de tom menor a tom maior. É têmpera de redemoinho, abraço não correspondido, que envolve o talo da roseira e que abre as pétalas da rosa com doçura ou desfaçatez. É dádiva que se divide entre esplanada e calabouço, visitando cidades e ilhas, penetrando poros despertos, promovendo velhos encontros. Abram-se portas e janelas para o reinado do invasor. Ar das praias, ar das campinas, das montanhas, de não sei onde, talvez de outrora, sê bem-vindo. Quero usufruir tuas delícias até o fundo dos pulmões, para que alma e corpo se portem. Ar azul de azul invisível, feito de espírito e matéria, tu és vitória sobre a morte. Pois além dessa vida etérea, que existe em função do amanhã, significas ressurreição. A menina tonta. Eu quero o arco-íris, eu quero, diz a menina com fé. Seus olhos são duas lágrimas boiando em folha de malva. O arco-íris ninguém consegue tocar com a ponta dos dedos. É razão do meu suspiro tê-lo por intacto virgem. Terás um vestido novo, listrado de 7 cores, cada cor uma alegria. O vestido não tem asas para passeios alados. Quero das fitas do arco-íris fazer os meus próprios trilhos e sair andando ao léu pelas varandas do céu, para conhecer países que no mapa não existem, habitar outros planetas mais habitáveis que este. Menina, não sejas tonta, o arco-íris é apenas sonho, matéria de sonho é zero. Eu sonho por não poder ter aquilo que mais quero. Quero aquilo que não tenho, ainda que não valha nada, por não poder alcançá-lo. Se o pudesse, não quisera, nem sonhara. Os olhos brilham que brilham aos revérberos do arco-íris. Pousada do ser. No tempo? No espaço? Em alguma época, se não de enfrentar, em lugar nenhum, se não de expandir, aqui tão certo como além, no raio do instante, ontem, hoje, amanhã, calendário pleno. Pousada do ser, contorno fluido, sem piso nem teto, sem recurso a esquadrias. Na antemanhã do espírito, adquirindo e perdendo, doando e conservando, modelando e desprezando seus materiais. Inquietação na serenidade, humildade no orgulho, desprendimento no apego, desesperança na fé, expectativa na dúvida. Feixe de unidades várias pelo interminável prélio de preparo versus preparo. Pousada do ser, de construção a constrição, em demanda do mesmo ser. Pátria para degredo de não estar, mandato interino, em vias de assumir investidura denegada e anunciada pelo embalo das ondas, pelo canto delatório dos pássaros, pelo testemunho do sol, pela polpa do fruto, no dia exato da maturescência.